Jeito ninja! Round 1! Comece! Poder da Nisga chama de entrada dinâmica! Deixa comigo! Entrada dinâmica! Ok, tudo bem! E aí, eu não vou te dar um como nunca! Sai da minha frente! Não pode escapar de mim! Tô de volta! Entrada azul decidido! Ok, tudo bem! Aonde dois? Comece! Não pode escapar de mim! Não pode escapar de mim! Votação sobre o meu filho! Sai da minha frente! Como é que vem? Não pode escapar de mim! Ok, tudo bem! Mas o que? Mas o que? Midori! Entrada dinâmica! Duro e pronto! Vou te mostrar o poder do clã Uchiha. Tá atrapalhando meu campo de visão. Atrás de você agora. Me chama! Não pode escapar! Que droga! Ok, tudo bem! Agora! Curioso desse tipo! Já chega! Ajuda não! Deixa comigo. Ele saiu, com certeza ele saiu. Kito não aguentou. Foda. Foda que eu não ganho ponto de experiência.